Oi, oi meus amores, tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal. Eu sou Andressa Nataly e sempre estou trazendo vídeos novos para vocês. Gente, aqui no YouTube, no Instagram, é Andressa Nataly Oficial, então vão lá, me sigam. Eu sempre estou postando o meu dia a dia, minha rotina, para vocês estar acompanhando tudo atualizado da minha rotina. Então me sigam lá, que também é importante. Deixa o like, compartilha, comenta, ativa o sininho para estar ajudando a sempre estar trazendo vídeos novos para vocês. E o vídeo de hoje será muitas coisas, será na verdade um vlog. Então tá bem legal e vocês assistam até o final. Então bora lá, deixar de enrolação e vamos logo para o vídeo. Agora eu vou lavar essa louça aqui. Primeiro eu vou organizar ela, para depois eu lavar ela. Então vocês acompanhem aí o vídeo. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows. And we're all going life, still nobody knows. But I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Agora eu vou guardar toda essa louça. Então acompanha aí o vídeo. Way back a year ago. For the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Eu tô desocupando, gente, logo, rápido, tô guardando a louça, porque eu vou precisar daqui, que eu vou lavar a geladeira e vou precisar aqui pra colocar os objetos da geladeira. Vou começar a lavar as peças da geladeira. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. Bom, gente, agora eu vou fazer a separação das carnes. Vou colocar tudo nesses recipientes e vocês acompanhem o vídeo. Way back a year ago, I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago, I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. As carnes, gente, elas estão assim porque eu coloquei pra descongelar a geladeira. Aí no que ela descongela, ela fica já desse jeito. Mas elas estão todas boas. Ela perde um pouquinho da cor dela. Myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going live. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago, I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays. Way back a year ago. O alho aqui ele já é na pasta. Alho, pasta caseira. É eu mesmo que faço. Isso aqui é colorau. O tempero, né, que é o cominho, que a gente chama cominho. E aqui é açafrão. Tá só um pouquinho. Eu vou temperar essa carne. Mas antes eu vou dar uma lavadinha nela. Aí agora, gente, eu vou passar aqui, ó, uma buchinha com detergente de limão em toda a geladeira. But all will be okay. I move on each and every day.
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. As porções de carne foram essas. Deu 7 para cozinhar, 4 para assar. No caso, essas 4 elas já são temperadas. E aqui é um fígado temperado para fritar. Aqui é o resto de passarinha e aqui é sardinha verde. Aí pronto, aí foram essas. Aí eu gosto de organizar bem direitinho, que é para ter espaço para estar usando o congelador. Aí aqui, ó, ficou tudo bem maladinho. Hoje já é outro dia. Hoje é sexta-feira da Semana Santa. Vou fazer um peixe de coco no leite do coco e vou fazer mais o arroz. O feijão já tem pronto. Acho que se der tempo eu vou também fazer um suco de acerola, mas também se der tempo. Então vocês acompanhem o vídeo. Agora eu vou bater esse coco para fazer o leite do coco. Vai estudar aqui, gente, é óleo, ó. O óleo do coco, ele fica assim, ó, agarrado. Cortar essas verduras e colocar aqui já que é para refogar o peixe. Será coentro, cebola, uma tomate e meia e um pimentão. E o alho, coloco o alho. No caso vai ser a pasta de alho. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. O tempero que eu vou usar vai ser tempero, que é o cominho, e o colorau. E o sal, somente. Vou colocar ele no meio. Só é pra refogar, dar aquele engrossado na vida. Aqui, gente, eu vou refogar o alho, que é pra fazer o arroz. Aí agora eu já vou estar colocando o peixe. Olha, como o coco eu piquei e foi com aquela casca pretinha do coco, que é mais rápido, né? Aí fica esse restinho aqui, ó, que é do próprio coco. Aí isso aqui a gente não coloca, não pode colocar não. Que maravilha, pessoal. Olha, tá aqui a todo vapor a panela. Olha. E o sabor tá muito bom. E nem se fala o cheiro. O cheiro tá ótimo, tá em extensão da casa. Já tá quase sequinho. Pessoal, meu irmão foi pro auxílio, voltou e trouxe essa vasilha aqui cheinha de acerola. Ele trouxe na bolsa, aí eu coloquei, e aí ele pegou e colocou aí. Agora eu vou fazer esse suco de acerola. Essa quantidade aqui é mais do que suficiente, já lavei. Agora eu vou colocar.
back a year ago. Pessoal, o almoço está pronto. Almoço simples da sexta-feira, da Semana Santa. Olha, destampei, aí as moscas querem chegar, mas não pôde. Eu aqui o arroz, ó, esse arroz está bem soltinho, esse feijão aqui tá, temperei ele agora. Uma delícia, esse peixe tá maravilhoso. Esse é o resultado do almoço da sexta-feira. Eu resolvi colocar nas tigelas, porque fica melhor aqui pra gente se servir, fica mais arrumadinho. Nada chique, nada assim glamouroso, mas tudo feito com muito carinho, com muito amor, uma comidinha simples e saborosa. Gente, agora vocês acompanhem eu higienizando essas frutas e algumas verduras para estar colocando na geladeira tudo limpinha. Então, bora lá. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Piquei esse coentro para deixar de reserva e colocar no congelador, porque numa precisão tem ele na geladeira. É claro que a gente usa o natural, mas aí fica reservado. E tem esse coco picado, acerola, e tá tudo organizado, graças a Deus.